A medida provisória que realizava pente fino nos benefícios da Previdência Social perdeu a validade na sexta-feira. Sem sessões na Câmara Federal na última semana, os deputados perderam o prazo e volta a valer a lei antiga. Com isso, quase 6 mil perícias agendadas entre 7 e 25 de novembro serão remarcadas pelo INSS. Além de cancelar quase 16 mil benefícios, a MP 739 também aumentava a carência para concessão de novos. De julho, quando a MP foi editada, até o final de outubro, quase 21 mil perícias foram realizadas. Os peritos receberam a promessa de um bônus de R$ 60,00 por cada revisão, que agora depende da aprovação de lei para o recebimento. 80% das perícias foram cessadas. A Luísa espera manter a dela, mas não é contra a revisão. Eu acho justo mesmo fazer esse pente fino, né? Para ver se as pessoas estão precisando mesmo. Agora eu, por exemplo, aí, ó, tô na correria para arrumar um médico particular, tem muitos médicos particulares que tu paga a consulta e não consegue o laudo, né? Aí não resolve, né? Por exemplo, eu hoje, eu vou no médico agora particular, mas ele não é certo que eles vão me dar o laudo. A MP 739 também aumentou o período de carência para conceder novos benefícios no caso dos trabalhadores que ficaram desempregados ou deixaram de contribuir para o INSS. A Gisele encaminhou a licença maternidade na semana passada. Como tinha contribuído 6 meses antes de perder o emprego, já recebeu a má notícia da atendente. Falou que a princípio vinha negado, porque não tinha o tempo de contribuição. Agora a Gisele tem chance. Como a MP caducou, retornam as carências da lei anterior. No caso do auxílio maternidade, de 10, volta a ser 3 meses de contribuição. Já no auxílio doença e na aposentadoria por invalidez, de 12 contribuições com a MP, volta a exigência de 4 meses. Mas tudo pode mudar. Esta especialista em direito previdenciário recomenda que o trabalhador entre com o pedido, independente destas alterações na lei, porque o Ministério da Previdência já estuda como mantê-las. Eles podem sim mandar uma nova medida provisória com um conteúdo distinto. O que se tem ouvido falar é que provavelmente, em vez de a maldade ser tão grande de 12 meses de carência, que vão colocar possivelmente uma maldade menor, que seria os 6 meses de carência. Ou então esperar até janeiro e emitir uma nova medida provisória de igual teor.